Onde você tá, tia Ed? Cerro. Eu vim serrar um, qualquer coisa aqui. É? Cerro. Lugar muito bonito, né? Lindo. Cada lugarzinho mais bonitinho que o outro. Aí, galera. Uma pena que tá chovendo, né? Aí, que show. E essa estátua viva, ó? Muito bonito aqui, Cerro, viu, gente? Espetacular. Olha essa igreja aí, em cima. Que lindo. Show de bola. Prédio. Bora continuar o passeio, né, galera? Bora. Igreja Matriz de Cerro. Primeira vez que eu vejo uma igreja com o piso de madeira. Essa aqui é datada de 1700, eu vou confirmar ali com a guia. Então eu nunca tinha visto uma igreja com piso de madeira e túmulos, né? Covas onde eram enterradas as famílias da época. Que eu vou mostrar para vocês aqui, tem até a numeração de cada túmulo pertencente a cada família. Olha aí. Muito, muito, muito antiga. Olha aí, ó. Isso tudo aqui é túmulo, ó. Numeração. É a numeração dos túmulos. Ó. 30, 29, 28, 27. Cada um é um túmulo de uma família.
Muito, muito, muito bonito. De que ano que ela é que você falou? 1713. Igreja Matriz Nossa Senhora da Conceição. E desde a época da fundação da igreja, assim, ela é dessa forma? Não mudou nada, não? Pode fumar. Só o piso que foi trocado na parte da frente e os bancos também não são mais originais. O piso, a madeira foi trocada? Foi trocada, mas essa madeira escura aqui é original. A madeira aqui escura é original e são túmulos, né? Isso. Que você falou. E só as pessoas de poder aquisitivo alto que eram enterradas aqui na igreja? Isso. E as que não eram? Era... Era Nossa Senhora. Aí, muito mais próximo do altar, eles eram enterrados, mais perto de Deus estava. Ah. Mais rico, imagino, que era os que lá da frente. Isso. Por isso que usava muito incenso, ela disse, porque... Ah, é porque que usava incenso aqui antigamente? Para minimizar o odor. O odor das pessoas. Eles eram somente enrolados em um pano e colocado aqui embaixo. Aí antigamente, durante as missas, era colocado o incenso para amenizar o odor. Isso. Das pessoas que aqui. Muito. Não, né? Quantidade de gente. Nossa. Então ela tá. Foram assistidas missa aqui dessa forma que ela está aqui. Né? Assim. Mudou só o piso da frente. E atrás não mexeu para não tirar a autenticidade do local. E os bancos não são originais. E destacando aí, não tem ninguém morando aqui não, hein, gente. Isso aqui o pessoal foram todos retirados aqui, o local foi aterrado, né? E foram colocados no cemitério, justamente onde, né, devem estar a família, onde a família comprou o terreno. Aí manteve aqui só para manter a autenticidade do local. Tá aí, ó. Aí. Nós saímos daquela igreja ali, que é a igreja matriz, a mais antiga aqui de Cerro, e viemos essa rua descendo aqui, chegando aqui tem um museu, e essa aqui, essa igrejinha, que eu não recordo o nome, é a mais nova, ou seja, a lá de trás é a mais antiga e essa aqui é a mais nova, que parece até mais velha do que aquela. Aí vamos entrar lá dentro, não, entrar lá fora, né? Vamos entrar para conhecer, saber como que ela é lá por dentro. E o Rambo já subiu, é Rambo? Rock Balboa? Bom, gente, aqui é a igreja de Bom Jesus e Matozinhos. Ela é datada de 1722. Ela foi uma das primeiras igrejas a ser construídas aqui na cidade do Cerro. Ela foi construída em homenagem de Bom Jesus e Matozinhos. Só que durante alguns anos, para manter uma igreja é muito difícil, porque precisa de muito dinheiro. Então eles não conseguiram manter a igreja. Aí vieram a irmandade de Nossa Senhora das Mercedes e São Benedito e reergueram a igreja. Por isso, os negros aqui podiam estar frequentando. Ah, tá. Não tem divisão de classe. Os negros podiam estar aqui entrando. Entendi. Nas outras tem os cercadinhos bonitinhos. Até então, aqui perto do altar também tem outros cercados. Ah, tem igrejas aqui que há cercado para o pessoal mais nobre e o pessoal e os negros, separar os negros? Na verdade, era só as pessoas mais ricas e as pessoas menos. Ah, só a classe social. Sim, isso. Aí, por exemplo, né, nas igrejas que tinham separação assim, rígida, essa parte de cá ficava as pessoas que tinham condições, né? E aqui ficava as pessoas que não tinham nem tanto. Mas em casa não ficava fechado, tudo isso. Na época, pra mim, era como se fosse um show. Porque era as bandeiras, exatamente, era como se fosse um evento, né? Uhum. Então uma queria ser mais que a outra. Aparecer mais que a outra. Exatamente. E é uma das igrejas que tem duas, tá?
esculturas muito originais. Da época da fundação dela? Sim, sim. É bem trabalhada também, por exemplo, como você falou na matriz, na da construção. A matriz local dela é muito trabalhada. Muito mesmo. Aqui já é um pouquinho mais simples, mas ainda segue as pinturas originais. Que deixa a igreja bem atraente. Muita autêntica, gente, né? Sim. Muita gente vem aqui e fala assim, aí eu não dava nada para essa igreja. Aqui a galera entra e fala assim, nossa, é uma das igrejas mais bonitas que eu... Assim, por isso é aquela história, você deve jogar o livro pra cá. Exatamente. As igrejas que você pensa que não vai ter nada, é lá que tá o altar de ouro. Galera, finalizando o cerro aqui pra gente partir. Olha aí, tchau cerro, até a próxima. Aqui vale a pena o retorno, hein? Galera, recomendo o cerro, hein? Vale muito a pena. Cidade maravilhosa, top, top. E tem um queijo maravilhoso. Um queijo maravilhoso, uma pinguinha maravilhosa. Aprovado, Edna? Tem o selo Edna de garantia? Tem. Então tá bom. Aqui tem queijo top, uma pinguinha top. Receptividade aqui é muito boa, pessoal educado, cortês. Muito bom. Cerro tá de parabéns. Show de bola. Como nós estamos só na Estrada Real, estamos passando com pressa. Mas aqui vale a visita, viu? Vim ficar uns 2-3 dias, vale a pena. Olha o que que a pessoa não faz para tirar uma foto. Tá rezando, Reis? Oi? Tá rezando? Olha que lugarzinho mais bonitinho. Uma serra de pedra gigante ali atrás. Muito bonitinho.